Uma ótima tarde para você de casa. Hoje é 14 de abril, sexta-feira da Paixão, uma data religiosa cristã que relembra a crucificação de Jesus Cristo e a morte no Calvário. Nesta edição, fiéis participam da tradicional procissão da Via Sacra em Aparecida. E ainda, o Mercadão de Taubaté funciona hoje em horário especial. Muita gente procurando um peixinho para o almoço, para a janta. E como será que está o movimento nas estradas da região, hein? Você vai saber agora. Tudo aqui no Band Cidade, primeira edição. E nesta madrugada, milhares de romeiros subiram o Morro do Cruzeiro, em Aparecida, e reviveram os últimos passos de Jesus Cristo antes da crucificação. Durante uma hora e meia, a procissão foi marcada por fé e emoção. Ainda de madrugada, milhares de pessoas participaram de uma longa jornada. O José Augusto nem teve tempo de parar para descansar, veio direto do trabalho. O combustível para agradecer é o mesmo de todos que estão aqui. É fé da gente. A gente está bem com Deus, agradecer o ar que a gente respira, o que a gente come. A gente está bem com Deus, não acontecer nada de mal com a gente com esse mundo tão perigoso. Daí a gente vem aqui agradecer a Deus. Foi assim o início da Sexta-feira Santa para os fiéis. A Via Sacra em Aparecida reuniu católicos para uma caminhada de aproximadamente 900 metros até o Morro do Cruzeiro. E aqui não há sinais de cansaço, mas sim de muita reflexão. Não dá para cansar. É prazeroso fazer essa caminhada e seguir as estações nas orações. E as últimas horas da vida de Jesus Cristo foram relembradas em 15 passagens históricas. Em cada momento, velas acesas, orações e agradecimentos. Foi assim para esse taxista de Pedro Leopoldo, Minas Gerais, que participou pela primeira vez. É muito honroso para a saúde, para a vida da gente na atividade. E eu trabalho com táxi, sou taxista, sempre à noite. Então sou muito protegido pela honra e glória do Senhor, né? E a religião não tem fronteiras. A Ana Lúcia veio de Honduras para registrar cada momento da famosa procissão. Muito contenta, na verdade, que nunca havia vivido um Via Crucis com muitíssima gente. Na verdade, que minha primeira vez em Brasil e contenta, na verdade, de ver como é a fé brasileira. Depois de uma hora e meia de caminhada, a Via Sacra chega ao fim com a participação de milhares de fiéis. Aqui no Morro do Cruzeiro, que tem 87 metros de altura, uma tradição religiosa que já acontece há mais de 10 anos. A importância dela é fazer memória do mistério da vida de Jesus, né, da paixão, morte e ressurreição de Jesus e atualizar para o mundo de hoje. Então, ao mesmo tempo que a gente está rezando esse ano, sobretudo, a gente está refletindo sobre a campanha da fraternidade, né? Então, contemplando a vida de Jesus dentro de uma dimensão existencial, humana e rezando também pelo nosso planeta. Para essa multidão, foi apenas o começo para a reflexão no feriado da Semana Santa. Renovada, agora vida nova, Jesus ressuscitou, a gente ressuscitou junto, vida nova, fé renovada. É sempre uma celebração muito emocionante esta. Nesta Sexta-feira Santa tem programação religiosa em outras cidades da região. Confira. Em Cachoeira Paulista, o fundador da comunidade Canção Nova, Monsenhor Jonas Habib, preside a celebração da Paixão de Cristo às 15h, no Santuário Pai das Misericórdias. À noite, a partir das 21h, os fiéis meditam as 14 estações da caminhada de Cristo rumo ao Calvário, na Via Sacra. Em São José dos Campos, tem celebração a partir das 18h, na Paróquia Espírito Santo, no Jardim Satélite. Às 20h, os fiéis saem em procissão pela Avenida Andrômeda. E o feriado prolongado começou violento nas estradas que cortam a nossa região. 3 pessoas foram atropeladas esta manhã na Via Dutra, no trecho de Pindamonhangaba. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, os romeiros seguiam sentido Aparecida quando foram atingidos por um veículo no acostamento, no quilômetro 93. O condutor fugiu e não prestou socorro às vítimas. Um idoso de 71 anos ficou em estado grave e foi encaminhado para o pronto-socorro. As outras 2 vítimas passam bem. Já ontem à noite, um motociclista morreu no trecho de Caçapava após bater num carro. Ou melhor, ele estava de moto, né? Ele bateu num carro, foi no quilômetro 121.
E para tentar evitar outros acidentes, atenção, a polícia pede para que os motoristas redobrem a atenção nas estradas em decorrência do fluxo intenso de veículos, principalmente nesse feriado prolongado. Neste momento, a notícia é boa, não há registro de lentidão nas rodovias que cortam a região. No litoral norte, o tempo de espera para a travessia da balsa entre São Sebastião e Ilhabela é de aproximadamente 30 minutos nos dois sentidos. E veja a seguir a previsão do tempo para hoje e para o final de semana. Será que vem chuva por aí hoje à tarde? E ainda, vamos mostrar como foi a procura por peixe no Mercadão de Taubaté nesta Sexta-feira Santa. Os detalhes já já. Agora, 1 da tarde, Band Cidade volta em instantes. Música.